A OAB, em nome da justiça, exige. A Lava Jato tem que continuar, mas sem Moro e Dallagnol. A sociedade exige a continuidade da Lava Jato, mas sem interferência do ex-juiz, agora ministro, Sérgio Moro, pois este usou a operação para prender Lula sem provas, na véspera da eleição, num claro intuito de beneficiar Bolsonaro. Logo depois, Moro virou ministro da Justiça e ainda tem a promessa de ser indicado por Bolsonaro ao STF. Por essa picaretagem, o deputado Glauber Braga, do PSOL Rio de Janeiro, chamou Moro de juiz ladrão. Os lavajistas levaram o caso para a Comissão de Ética da Câmara, que absolveu Braga. E Dallagnol denunciou Lula sem provas, só com convicção, ao vivo na Globo. Dallagnol é o procurador que queria administrar o fundo Petrobras de 2,5 bilhões de reais, barrado pela PGR e o STF. Nas horas vagas, Dallagnol faz palestra remunerada para empresas, inclusive as investigadas pela Lava Jato. Uma dessas investigadas, a empresa de tecnologia New Way, além de palestra, Dallagnol intermediou transação comercial entre ela e o Ministério Público. O Chain Intercept Brasil denunciou as picaretagens da Lava Jato, inclusive com áudios. Foi tão grande o escândalo que o Conselho Nacional da OAB, por unanimidade, pediu o afastamento de cargos públicos de Moro e Dallagnol para que pudessem ser julgados com imparcialidade sem utilizar a máquina pública em proveito próprio. E é o que os dois, Moro e Dallagnol, estão fazendo para tentar melhorar suas imagens, como a operação contra o filho de Lula, com base em denúncia requentada e já arquivada por falta de provas. Abre aspas. Qual a relação entre Vivo, Oi e Petrobras? Indagou Flávio Dino, governador do Maranhão, que foi juiz federal por 12 anos antes de entrar para a política. É que na Petrobras as pessoas usam telefones, ironizou. Fecha aspas. Mas essa é a Lava Jato do Moro e Dallagnol. Usando a farsa do combate à corrupção, na verdade persegue implacavelmente Lula, sua família, Dilma e o PT. E também não podemos aceitar o combate à corrupção da Lava Jato, que acabou com a economia nacional em poucos meses, como mostra o documentário anexo. Muito menos aceitar a Lava Jato de Moro e Dallagnol, num país com mais de 13 milhões de desempregados, que em nome do combate à corrupção, acaba com a indústria naval, gerando emprego e renda aos gringos. Sem esquecer que a Lava Jato, posto que seja constituída com dinheiro e funcionários públicos, tem obrigação de investigar todos, inclusive os tucanos, que até agora foram blindados, como também o clã Bolsonaro, nos escândalos do Queiroz, milícias, Itaipu, Gate, Laranjal do PSL e dos 39 quilos de cocaína. E isso a Lava Jato do Moro e Dallagnol não vai fazer. Eu mesmo, enquanto petroleiro e sindicalista, em novembro de 2016, denunciei ao MPF a omissão da Lava Jato em relação à gestão criminosa dos tucanos FHC e Pedro Parente na Petrobras. Até hoje, sem resposta. Veja a denúncia na íntegra em meu blog. Essa é a Lava Jato de Moro e Dallagnol, em que a lei não é para todos. Rio de Janeiro, 13 de dezembro de 2019. Se você gostou do vídeo, inscreva-se em meu canal, toque o sininho, deixe um comentário e replique esse vídeo.
Um beijo no coração e obrigado pela atenção.